Diegão na bola, deixou o Marcinho, mandou pra grande área, subiu, tira ali a defesa, o rebote atleticano, o balaço pro gol! Que golaço! Gol do Atlético! Pedro Rocha tira um passo de fora da área. Saldo, o Libertad tá na frente. Então não pode parar. Vem o Pedro Rocha. Gol! Do Furacão! Pedro Rocha é fatal! Caminho aberto. O Atlético volta para o modo sanguinário. Para o modo... Welcome to reality, there's no way back. Welcome.